Fala galera do Internacional, nesse conteúdo nós vamos falar sobre zagueiros, porque sim, existe um movimento da direção para repor a muito provável saída de Vitão do Colorado. Eu me refiro a Carlos Salcedo, de 30 anos, que está no Cruz Azul do México, e todos os detalhes desta chegada sim que pode acontecer ao estádio Beira-Rio. E da saída de Vitão, tudo, você confere a partir de agora aqui no canal. Muito importante você chegar aqui, se inscrever, ativar as notificações, dar aquele like, o joinha bacana para o conteúdo subir e viralizar cada vez mais aqui no YouTube. Muito importante que você faça isso, até pra gente atingir aqui o maior número de pessoas, tá certo? Bom, eu começo falando sobre a situação de Vitão, até porque esse jogador dificilmente vai permanecer no Internacional após esta janela de transferências que vem aí agora no mês de julho. De fato, a fala do presidente Alessandro Barcelos em relação aos contratos dos jogadores, ela é pertinente, ela de fato existe. O Inter já tem contrato em vigor com os jogadores, mas acontece que o Vitão, ele tem um pré-contrato assinado por 5 temporadas com o Inter, que passa a valer no dia 1º de julho. No dia 30 de junho, termina o seu vínculo com o Colorado e também com o Shakhtar Donetsk da Ucrânia, o contrato esse em relação à normativa da FIFA. Só que o futebol inglês veio nas últimas semanas muito forte para contratar o Vitão. Antes até do futebol inglês aparecer, o Betis da Espanha, ele sinalizou com uma proposta de 10 milhões de euros parcelados, com a possibilidade de buscar esse jogador. O Inter recusou no ato. O Inter não quis fazer negócio com o Betis. Só que depois apareceu o West Ham, disposto a oferecer até 10 milhões de euros pelo Vitão, até porque teve uma tentativa em relação ao Fabrício Bruno do Flamengo. A negociação não se concretizou e também, além disso, o Nottingham Forest agora aparece com muita força para buscar, para contratar esse jogador, e estaria disposto a oferecer até 12 milhões de euros para o Internacional e também os seus agentes para contratar o Vitão. Desses 12 milhões de euros, como esse vínculo a partir do dia 1º de julho passa a valer do Vitão, esse pré-contrato com o Colorado, neste pré-contrato está estipulado que numa futura transferência o Inter tem direito a 80%, os representantes do atleta a 20%. Então, desses 12 milhões de euros, 10 milhões podem parar no Beira-Rio com a saída do zagueiro do estádio Beira-Rio. Isso é muito provável e deve acontecer sim, Vitão deixando o Beira-Rio. Agora, falando sobre o Carlos Salcedo, até uma informação em primeira mão do Wagner Martins, o Vaguinha, de GZH, jogador. Tem 30 anos, está no Cruz Azul do México. Ele já teve passagens por Eintracht Frankfurt da Alemanha, Fiorentina da Itália e no futebol mexicano, no Chivas e também no Tigres. Disputou a Copa de 2018 pelo México e o Cruz Azul, ele está disposto até a liberar o atleta que tem o vínculo até 30 de junho de 2025 com os mexicanos, por 3 milhões de euros, de 2 milhões e meio a 3 milhões de euros. O representante do Salcedo é o mesmo do Enner Valencia, o Gonzalo Tchalo Vargas. Até mantive contato com ele nesta tarde, mas até não obtive resposta até agora. Mas o fato é que não é de hoje que o Inter observa o Salcedo e ele pode fazer uma proposta nos próximos dias. Já tem aí algumas negociações, já tem conversas bem adiantadas. A proposta pode aparecer ainda no final da semana para o Salcedo ser o substituto do Vitão, e também para chegar um zagueiro a nível de titularidade no Colorado, tá certo? Gostou do vídeo? Dá aquele like, aquele joinha bacana. Grande abraço a todos.